Histórias para adulto dormir. Um podcast confortinho com histórias autorais minhas, narradas por mim, com o intuito de te fazer dormir. Eu sou o Gabs e eu sou a sua nova companhia de todas as noites. E tem episódio novo, 2 vezes por semana, com uma história totalmente nova. Para não perder nenhuma história a partir de hoje e dormir assim, ó, tranquilinho. É só seguir o podcast e apertar o sininho que fica ali debaixo do nome. E no YouTube se inscrever e apertar no botão de notificação. Assim você não perde nada. E claro, sempre deixa um comentário aqui. Sempre, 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 sempre. Isso ajuda muito o podcast a crescer cada vez mais. E a gente tá junto aí, ó, por anos e anos. Eu me dedico de coração a todos os roteiros, a todas as histórias que vêm, ó, de um lugar assim, ó, muito especial. Eu espero que te atravesse da melhor forma possível. E claro, que te ajude a dormir. Caso você não termine o episódio porque dormiu, volte quantas vezes quiser para terminar, porque eu prometo que a história vale a pena. Dito tudo isso, eu volto daqui a pouco, depois de um breve comercial. Tchau, tchau. Vamos começar a história? Antes de começar a história, eu faço uma respiração de 2 minutos. É uma preparação que vai te deixar com um soninho, preparado para dormir, para entrar na imersão da história, que é muito imersiva. Vamos lá? Feche os olhos e respire profundamente. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. A partir de agora, quando eu disser para você inspirar, você vai imaginar uma luz roxa entrando em você e te purificando dos pés à cabeça. Na hora de expirar, você vai imaginar essa luz saindo de você e o seu corpo ficando tão leve, mas tão leve que você vai flutuar. Vamos lá? Inspire. Imaginando essa luz entrando em você e te purificando dos pés à cabeça. Expire. Flutuando. Tão leve. Por último, mais uma vez, inspire. E expire. Flutuando o mais alto possível, pois a história vai começar. Ela e o ventilador ligado. Rio de Janeiro, outubro de 2013. A noite está quente, mas o calor é só pano de fundo. Na mesa, o ventilador faz seu som contínuo. Pela primeira vez em meses, este ano, as estações foram o que foram. O inverno foi inverno. O outono foi outono. Mas a primavera começou quente. Era a primeira onda de calor do ano.
E hoje ela ligou o ventilador. De repente, o silêncio deu lugar ao som mecânico das abas que empurram o vento e refrescam. Ela está estudando, ou ao menos tenta. O caderno está aberto, mas o olhar insiste em se perder entre as páginas e as lembranças. Aquele ruído branco a trouxe lembranças. Lembranças do último verão. Lembranças dele. Daquele amor de carnaval. O rio continua o mesmo. Lindo. Tem trânsito longe. Tem eco da conversa dos prédios vizinhos. O rádio de algum carro tocando uma música qualquer. E dentro do quarto tá tudo certo. É o seu tempo. O seu espaço. O som repetido do ventilador é uma trilha antiga. Um lembrete do verão em que ela se apaixonou. Em que as noites eram passadas deitadas no chão, dividindo o vento com alguém. É curioso. Depois de meses, ela havia esquecido. O corpo já não reagia mais. Mas aquela noite, quando ligou o ventilador pela primeira vez em meses, tudo voltou. Como uma onda. Como um filme diante dos seus olhos. Ao olhar para trás, se deparou com aquele mesmo tapete onde se deitou pós-bloquinho e ligou o ventilador para se refrescar. Foi ali que aquele beijo rolou. Um beijo que ela nunca esqueceria. Ela então se levanta e procura algum resquício de glitter entre as fibras. E lá estão, dourados, escondidos como pontinhos, como álibis de uma noite. Os meses se passaram e agora o ventilador é só dela. O barulho que antes misturavam com risadas e confidências virou companhia silenciosa. Não há mais risadas, nem companhia. Somente ela, seus livros, suas plantas e seu ventilador ligado. O nome dela é Mariana. Cabelos cacheados, pele parda, bronzeada do sol do Rio de Janeiro. Olhos verdes, sardas em seu rosto. E usava naquela noite uma regata amarela e um shortinho, devido ao calor. Como de costume, estava estudando para o concurso público. Tinha uma rotina sagrada de estudos em seu quarto. Na sua mesa de estúdios era possível ver alguns prédios de Botafogo. Nenhuma paisagem privilegiada para a praia de Botafogo, mas era bonito. As noites por ali eram sempre abafadas e quentes, próximas do verão. Mas na primavera costumava ser ameno. Curioso, uma noite de primavera tão quente.
Devido ao calor, tirou o ventilador do armário e resolveu ligar. Junto com o vento, vieram pensamentos inesperados. Carlo, 22 anos, tão bronzeado quanto eu, marrento, sobrancelhas escadas, cabelo estiloso, olhos verdes, lindo, tão lindo. O melhor beijo do mundo foi em um bloquinho tradicional do Rio de Janeiro, Boitola, que se conheceram. Logo ali, perto da entrada do primeiro túnel. Ele estava encostado em uma mureta vendo o movimento do bloquinho em direção ao túnel. E ela estava junto de duas amigas cruzando a calçada quando se deparou com ele. Ele olhou para ela retribuiu o olhar e ele a puxou. O beijo durou no máximo uns 20 segundos, beijo de carnaval. E ela já entrou correndo no túnel para alcançar as suas amigas. Porém, algo fez ela voltar, correndo, para dar mais um beijo. E este sim, durou uns 5 minutos. Aquela mureta era testemunha. E o calor do Rio de Janeiro deu o tom. Mais uma vez ela foi embora, tentando alcançar as suas amigas, que estavam um pouquinho mais à frente. Então ela olha para trás, como quem talvez troque um último olhar. Quando ela vê, ele está correndo atrás dela. Ele a alcança, dá um beijo em meio ao alvoroço dos foliões, que fez até o mundo parar por um momento. Ele pediu seu contato, ela deu seu número para ele e ele foi embora. Sumiu no meio da multidão. Por cuidado, ela não pegou o celular durante a muvuca do túnel, mas assim que saiu, resolveu checar. E ele havia mandado um oi no WhatsApp. Ela então respondeu. E com um sorriso no rosto, resolveram, por mensagem, se encontrar em Botafogo, ali perto, na casa dela. Sol, verão, carnaval, Rio de Janeiro. A vida por esses dias é mágico demais. Os amores de carnaval são até temas de música, de poesia, realmente acontecem. Só quem viveu sabe. Só quem sentiu não esquece mais. De 3 beijos calorosos a uma noite deitado no tapete do chão do quarto. Estava ele e ela lá, deitados, suados, entre beijos e amassos. Ele resolve ligar o ventilador para refrescar. E aquele ruído os embalam dali em diante. Por um tempo eles ficam ali, apenas deitados, mãos dadas, beijos suaves, esperando que a ventilação diminua alguns graus naquele quarto tão quente, levando o suor embora. Tudo era simples, mas é o tipo de lembrança que se guarda para sempre. Um amor rápido, mas que acontece. Mesmo ali, diante, presente, ela sabia que iria lembrar exatamente daquela visão. O teto do quarto, o ventilador girando,
o cheiro dele, o calor dos braços dele encostando nos seus. Algumas partículas de glitter voando pelo quarto, iluminando como vagalumes diante da luz do pôr do sol que entra pela janela. A hora dourada em Rio de Janeiro era único, mágico. Depois de algum tempo, ele se levanta, porque precisa ir embora. Ele morava na região metropolitana, depois de Niterói, e precisava pegar uma carona com sua antiga chefe para voltar para casa. Ela aceita e leva ele até a porta. Então dão um beijo sutil e se despedem, prometendo se ver logo, assim que possível. Mas depois daquele dia, eles nunca mais se viram. Por algum motivo, ele nunca mais respondeu direito. Sempre seco, cortando o assunto, quebrando a vibe. Mas claro, o problema é que ela esperou demais se apaixonar no carnaval. Não aprendeu ainda. É uma armadilha, um erro que todo mundo comete. Ela resolveu então deixar pra lá, desencanar e assim passaram bons longos meses. Ela até achou que tivesse esquecido, que tivesse curado, que não sentisse mais nada, mas o calor voltou com tudo naquela noite. E o ventilador foi tirado do armário. E então, junto com o vento, ela lembrou de tudo. Tava tudo guardado no seu interior. Amores de carnaval podem ser rápidos, podem ser relâmpagos, podem não resistir, podem durar apenas um dia, mas são amores tão intensos quanto muitos outros. São memórias que ficam para sempre. São episódios protagonizados por nós mesmos, que lembraremos pro resto da vida. Essa foi a história de Mariana e Carla. Durou um dia, mas talvez eles lembrem para sempre.